fogo. Cê é louco, pá! Finalmente, meus queridos e minhas queridas, saiu o trailer oficial de Como Treinar o Seu Dragão Live Action, a adaptação com atores desta animação, né, que é baseada num livro que pra mim tá entre as melhores franquias que a DreamWorks já fez e que nos últimos anos a gente teve no cinema. São três filmes maravilhosos e que agora vai ganhar um filme em live action com um elenco que é muito legal e eu tô curiosíssimo pra ver esse trailer aqui. Tipo assim, muito curioso, porque eu realmente acho o primeiro é legal, mas os outros dois são absurdos, assim. Então tem que ter mais do que só um remake, tem que trazer algo novo pra gente ver aqui dentro. Vamos ver comigo? Vem aqui, é um, é dois, é três, senta na cadeira, já faz assim, ó, porque vai ser bom demais, não tem jeito. Um, dois, três, vá! Ai, meu Deus. Olha isso! Ai, meu Deus, é o Gerard Butler. É ele. Quando você carrega este... Olha isso! Você carrega todos nós com você. Olha aí o soluço! Ó a arena! Mano, tá igual. Olha isso, tá igual. Oh! Cê é louco! Gente! Peraí. Ai, meu Deus. Ai! Vixe. Meu senhor amado! Caraca! Tamanho! Não vou te machucar. Ih! Cê é louco, pá. Que isso? 13 de junho, véi. Tudo, ó. Aqui é um teaser, né? Eles chamam ali de teaser trailer. Mas a gente vê que o Soluço, ele tá... Ele podia ser até uma criancinha menor, mas aqui eu gosto que o biotipo dele tá igualzinho da animação ali. Magrelo, né? Ó, tipo, porra, olha que lindo esse lugar aqui que eles colocam. Ó, magrelinho, parece ator lá de Star Wars. Aqui temos, olha, o pai do Soluço, perfeito, interpretado aqui pelo Gerard Butler, que é o mesmo cara que dubla o personagem na animação. Ó, ele aqui, ó, bonitão. Tá certinho, tipo, de boa. Aqui o Mason Thames. Ó, ele tá aqui, ó, dá pra ver, ele tá com um ar de mais velho, né? Tipo, ele não parece uma criança aqui como o Soluço parecia lá. Mas é óbvio, é uma animação, né, gente? Ó, aqui tá a arena onde ele tá, que ele, a gente viu uma imagem dessa arena já que foi exibida, mas não dá pra dizer que é... Tipo, eles não entram em detalhes aqui nessa cena, né? Mas olha só, todo o visual tá lindo aqui. A Universal tá fazendo um investimento aqui nessa série, gente, nessa franquia, não é por acaso, né? Como Treinar Seu Dragão vai ganhar uma área gigantesca dentro do Universal Studios, né, do Epic Universe, que é o novo parque que a Universal vai lançar no ano que vem, com montanha-russa de Como Treinar Seu Dragão, áreas novas e tudo mais. E isso aqui vai chegar como... Inclusive, sai em junho, na mesma época que o parque é liberado. E aí, ele, né, a gente sabe, quem não assistiu ainda é um moleque que não assistiu Como Treinar Seu Dragão, que isso aqui consiste? Né? Numa série, num filme, que vai falar sobre vikings que acabam matando dragões, porque os dragões meio que amaldiçoaram, acabaram com a ilha deles, né? Tipo, eles são grandes maldições, grandes criaturas ali, digamos. E aqui eles matam essas criaturas. Mas no caso do nosso cidadão aqui, ele vai virar um grande... Vai dominar esses dragões, digamos assim, né? É, mas ele tem medo, ele é um cara meio medroso e tudo mais. E aqui ele vai entrar, ó, como ele vai ser, né, se tornar esse treinador de dragões, né? E, pô, são três filmes, mas que eu acho que esse aqui vai ser só o primeiro, vai ser a história do primeiro mesmo. Aqui dá pra ver dentro da arena que o Soluço vai entrar. E o nome dele é Soluço, que é o Hiccup, né, em inglês.
E o nome do dragão dele é o Banguela. Olha aí, ó, todos os dragões aqui. E aqui eu achei muito legal o negócio, ó, pra gente olhar direto nos... Deixa eu até colocar em uma qualidade um pouco maior pra ver se dá. Não, o máximo é essa mesmo. Os dragões, eles estão meio caricatos mesmo, igual a gente tem no desenho, ó. Tá vendo? Dá pra ver aqui, ó. Ó, dragão com duas cabeças, tipo, eles não deixaram a parada mega realista, entendeu? Mas você vai matar. E aí aqui é a hora que ele encontra o Banguela. Mano, não tinha como esse Banguela ficar mais perfeito. Não tinha, não tinha. Não tinha! E aí é a hora que eles se conectam, ó. Bicho, tinha como ficar mais perfeito que isso aqui? Me explica se tinha como. Não tinha. Eu não vou te machucar. Aí ele vai, não quer olhar. Aí ele faz sem olhar. Que já é famosa essa cena. Você é louco, tio. E ele junta. Caraca, tá bom demais. Tá lindo demais isso aqui. O que eu acho que a gente tem que ter aqui dentro, tá? Tem que ter toda a magia que tem na animação e tudo mais, o respeito à adaptação. Mas eu acho que também tem que trazer algo novo, pra não ser simplesmente a mesma coisa, né? Pra que a gente consiga ver um propósito numa nova adaptação de uma parada que marcou uma geração, sabe? E se você não viu ainda, corre pra ver, porque isso aqui é incrível. Essa animação, essa história, os livros, é tudo maravilhoso, tá? 13 de junho, quando que chega? How to Train Your Dragon, 13 de junho do ano que vem, viu? Fica de olho aí, valeu!